aí, galera, tudo bem? Hoje vamos fazer um teste. Vamos fazer um teste com armamento JSOL. Estamos carregando 4 JSOL 154. Deixa eu conferir aqui. JSOL 154. Vamos aproveitar e ligar elas aqui. Enquanto ela alinha aqui, vamos explicar. O nosso objetivo aqui é testar ela ainda, que eu ainda não tinha feito nenhum vídeo dela. Por isso, vamos ver se ela funciona de acordo com os procedimentos no Falcon BMS 4.33. Isso aqui é apenas um teste. Bora lá. Vamos ligar. Armamento ligado, laser ligado, radar de ar-terra ligado. Vamos configurar o nosso laser aqui em list 0 5. Vamos descer aqui para essa posição AG e dar 0 de novo para ele carregar o laser em combate. Beleza, vamos voltar aqui. Carregadinho, bonitinho. Observe o piloto automático aqui, ó. Isso aqui aumenta a estabilidade dele quando você está carregando armamentos muito pesados. Só conferir o um negócio aqui. Vamos alinhar aqui. Estamos a 22 mil pés de altitude. Vamos subir para. JSOL já está quase carregada. Vamos subir para 23. Só um instantinho aí. Armamentos que tem de planar até o alvo, quanto mais alto você tiver, melhor, viu? Só observe que ele está alinhando ainda o armamento, viu? Zero quatro. Vamos diminuir a nossa potência aqui. Beleza, só aguardar um pouquinho. Vamos usar uma JSOL. Nossos alvos serão uma coluna de veículos que está parada aqui no deserto. Como vocês podem observar, estamos no deserto, né? É uma coluna de veículos. É lógico que em pleno século 22, isso não é em combate. Você não vai achar isso toda hora, não, pessoal. Então, como esse aqui é só um teste, vamos ver como essa arma se comporta. Opa, já está quase alinhado. Vamos configurar aqui. Só esperar um instantinho aqui. O alvo já está se aproximando, então diminui mais a potência. RDI configurado. Vamos colocar uma bomba atrás da outra. Vamos configurar o espaçamento entre as bombas de 700. E dá Enter. Uma bomba atrás da outra. Enfileirada, entendeu? Vamos em CNTL. Vamos configurar o ângulo de ataque por qual a bomba vai entrar no alvo. Vamos pegar a nossa proa aqui, que é de 180. 180. Enter. Vai. A altitude que a bomba vai abrir. Que é com uma bomba de fragmentação, vamos colocar 900. Enter. E a distância da bomba quando ela começar nos alvos será de 4 milhas. Essa parte que eu ainda não entendi direito, não, mas vamos deixar no default aqui. Depois eu estudo mais e faço outro vídeo. Voltamos aqui, então temos 700, 180 que é a nossa proa, 900 a altitude que a bomba vai abrir. E Hobby 4000. Vamos ligar o nosso TGP rapidinho aqui. Pra ver se nós conseguimos ainda pegar os alvos. Beleza. Vamos dar um zoom aqui. Enquanto ele alinha ali. Alinhando. 22 milhas náuticas. Ah, já tá ali, pessoal. Olha lá, ó. Vamos dar um zoom. A nossa fileira lá. Vamos mudar o nosso sensor aqui.
Beleza. Vamos selecionar aqui. Beleza, vamos voltar para o nosso radar Ar-Terra. Travar. E beleza, só disparar, só isso. Lançar nas quatro. Perfeito, quatro bombas lançadas. Deixa eu só conferir aqui. Quatro bombas lançadas nessa configuração aqui, senhores. Copiou? Beleza, vamos desligar isso aqui. Beleza, bomba foi. Desliga isso. Vai pra cá. Enquanto isso, as bombas já estão descendo. Vamos virar aqui. Ver se nós conseguimos ver ela batendo nos alvos. Vídeo rapidinho, né, pessoal? Por isso que eu falei, é só um testinho. Vamos ver se dá pra ver ali no chão. Ah, dá pra ver ali. Vamos ver se aquela configuração que eu usei pega todos os alvos. Voar em cima do deserto é bom e é ruim, né? Tem hora que você não enxerga nada, tem hora que você tem que dar um zoom. Dá pra você ver aquele pontinho preto ali, ó? Pontinho, senhor, né? Aquela perto da estrada, não. Pera aí, deixa eu descer mais aqui. Enquanto isso, as bombas estão chegando ao alvo. Vamos descer, vamos descer. Já já as bombas chegam lá, aguarda aí. Dá pra ver aqui no meio da tela aqui, ó, aqueles pontinhos preto lá. Aqueles ali é os alvos, olha lá a coluna de veículos. Altitude, altitude. É mesmo, amor? Agora dá pra vocês verem, né? Possível. Coloca em Full HD aí que vocês veem. Vai, cadê as bombas, filho? Já cheguei, as bombas não chegou. Cadê você? Uhá! Aí, ó, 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 ó. Ixi, configuração boa essa, senhores. É, a configuração ficou boa. Ainda sobrou um caminhãozinho lá. Olha lá, sobrou um caminhãozinho, ó. Tá vendo lá, à direita? Pra mim, olhando daqui parece um caminhão, né? Não, parece que sobrou só aquele. E esse aqui no final, parece que morreu ou não morreu? Ah, ali é um buraco. Pera aí, pera aí. Bom. Se fosse o A10, eu descia lá e metia o canhão dele. Esse aqui nem o A10. Vamos deixar aquele cara contar para os outros. Nossa senhora, nós fomos exterminados. Essa configuração foi boa. Essa configuração foi boa. Como eu falei, senhor, é só um testinho rapidinho. Espero que tenham gostado aí. Foi.